Olha que lindo. Uau! A mola tá brilhando junto. Então tá dentro da gaveta. Cadê? Agora eu nem sei onde é que vocês estão. Ixi! Tá aqui, ó. Olha da Marina! Olha que legal da Babi! Agora sim! Olha lá! Olha lá o da Babi! Cadê o meu? Olha aqui a sua! minha tá aqui. Olha, Nossa, olha! ela é chocolate brilhante. Olha que legal! Que legal que ficou! Imagina como é fazer uma bolha. Viu? Ai,